De madrugada Abraão se levantou, 3 dias no deserto caminhou. Ninguém sabia o que ele ia fazer e o quanto lhe custava obedecer. Guiado pela fé, a voz de Deus sentiu tornar em cinzas os sonhos seus. Subiu o Monte Santo, Moriá, e pôs o próprio filho no altar. E quando Abraão ergueu a mão, tocou em Deus no céu o coração, e o anjo bradou em alta voz: eu jurei, por mim mesmo eu jurei, deveras te abençoarei no Monte Moriá. Eu jurei, pra quem lutar e mesmo exausto, entregar a própria vida no altar do holocausto.